Desde a proclamação independência unilateral rua nulo resinualo fulano novembro tina rio ida atosia hito nulo resin lima Francisco Xavier do Amaral Maclé mudar primeiro presidente arreteli gabinete rua nulo resinualo novembro tina rio ida atosia hito nulo resin lima. Proclamação da República Democrática de Timor-Leste, encarnando a suprema aspiração do povo de Timor-Leste para a salvaguarda dos seus mais legítimos direitos e interesses como nação soberana, o Comitê Central da Frente Revolucionária de Timor-Leste Independente, Fretilin, decreta e eu proclamo unilateralmente a independência de Timor-Leste, que passa a ser, a partir das 00 horas de hoje, a República Democrática de Timor-Leste, anticolonialista e antiimperialista. Viva a República Democrática de Timor-Leste! Viva o povo de Timor-Leste, livre e independente! Viva Fretilin! Dia 28 de novembro de 1975, Presidente da República Francisco Xavier Amaral, Primeiro-Ministro Nicolau Lobato.